Fala aí, meus amigos. Olha as novidades aí. Olha onde eu tô, pessoal. Você já viu aí um trechinho aí, né? Muitas novidades, né? Poltrona de sogra, mais de 40 anos, pessoal. Monstera variegata, uns vasos excepcionais, lindos, hein? Quem procura suculento, o site tá na tela aí, tá, pessoal? Eu envio para várias regiões do Brasil, tá? O endereço certinho tá na descrição do vídeo. Estacionamento de hoje, né? Que hoje foi gravado na quinta-feira, é gratuito, tá? Todas essas novidades que vocês vão ver agora tá aqui no meu Instagram, já postei lá, hein? Segue a gente aí, pessoal. Um abraço, bora pro vídeo, valeu! Fala aí, meus amigos. Tô aqui no CEAGESP de Campinas, interior de São Paulo, meus amigos. Olha essa aqui. Que top, hein, pessoal? Olha. Começando com as variedades top, hein? Olha aí. Acho que é 2.500, né? Por causa do tamanho dela, pessoal. Olha aí. Aqui é o box aqui em cima, tá vendo? Olha aí. Só raridade, né, meus amigos? Ó. Tá? Vou deixar o Instagram da loja aí pra vocês seguirem eles, tá? Se tiver dúvida, pra saber se eles enviam ou não, tá? Ó. Deixa bem aqui apagado, ó, pra vocês já verem. Ó o Instagram aí. Só dá um pause no vídeo aí que vocês vão ver. Tá? Segue eles aí. Tem bastante plantas ornamentais, tá? Só novidade bacana pra vocês. Pra quem é novo tá chegando agora, tá, pessoal? Também vendo suculentas, cactos, rosas do deserto, tá? O site tá na tela aí, eu envio pra várias regiões do Brasil. Tá? Olha aí. Que top, hein? Ó, tem suculentas, ó. A caixa tá R$40, pote 9, vem 12, né? Olha aí. Tem folhas de corte. Fazer um tour completo aqui, pessoal, pra vocês, tá? Todas essas novidades que vocês vão ver agora, eu já postei no Instagram. Por isso que é muito importante vocês seguirem a gente lá, tá? Vou deixar um print aí do lado pra vocês, nossa página do Instagram, tá? Lá eu falo meu dia a dia, né? Mostro os pedidos. Já falo com antecipado onde vou estar gravando. Meu dia a dia, né? Olha aí. Que top, hein? Olha isso. Olha a variedade de plantas, né? O bom é que tem preço, né? Os horários certinho, pessoal. Tá na descrição do vídeo, tá? Ó, esses cactos aqui é R$10, ó. Tá vendo? Ó. Tem uma poltrona de sogra ali, ó. Enorme. Mais de 40 anos. R$2.500, ó. Olha o tamanho dela. Que top, né? Vou tirar uma foto. Posso tirar uma foto aqui, moça? Ah. Olha o tamanho. Olha minha mão pra vocês verem, ó. E já dá froa. O potencial já dá froa a partir de 20 anos. 2.500, pessoal. Olha o tamanho do vaso. Mais de 40 anos, mais velho que eu. Eu tenho 30 e pouco. Obrigado, viu? Olha aí. Vendo? No Ceasa e nem Olambra tem essas aqui, viu? No Ceasa de São Paulo. Olha aí. Olha, tem caládions. Olha que lindo. Tá 25 caládions. A monstera tá 15. Orquídeas, ó. Tá lindo, né? Uma mais linda que a outra, né? A Joaquim devia estar 60. Eu acho que lá no Ceasa de São Paulo tá mais em conta. É assim mesmo, pessoal. Se a diferença for pouca, não compensa, né? Quem mora aqui em Campinas. Não compensa ir pra lá. Mas aqui já achei umas plantas diferentes, né? Que lá no Ceasa não tem. Olha aí, ó. Ó, tem mudinhas assim de R$10, ó. Tá vendo? Catileia. 15. Catileia ou Clateia, né? Aí fica o seu critério. Olha aí. 18 com 15, tá vendo? Um
Olha aqui, ó. Olha o tamanho aqui do Ceasa de Campinas, hein? Olha aí, rabo de macaco. Olha aí. Que top, né? Cactos, ó. Deixa eu dar uma olhadinha nesses cactos aqui, tão lindos, né? Suculentos a partir de R$8, olha aí. Olha esses cactos. Não, esse aqui é 280, olha o tamanho. É em forma de coração. Nossa, esse aqui é 45, 35, né? Esse aqui tá 120, né? Aí, 120. Bom que tá o preço, tá vendo? Sempre falo, né? Porque eu vendo suculentos, não vou deixar de compartilhar com vocês. Ó, 75. Esse aqui não tá... 45 as frades. Olha aí. Olha aí. Olha essas pendentes, que lindas. Olha o box ali em cima. Olha no quadra L. Só seguir eles aí, pessoal. Olha que lindo. Cuiazinho, não tá sem um preço, né? Olha aí. Bonitas, hein? Aqui também tem as minhas. Bem tranquilo, né? De quinta-feira, né? Esse vídeo foi tá sendo gravado de quinta-feira, tá, meus amigos? Mas tem os horários certinho. Aí na descrição do vídeo tem um site também, né? Se quiser acessar aí o site do Ceasa de Campinas, só colocar no Google aí que vocês vão achar. Por que eu falo isso? Porque tem uns horários certos. Tem um horário que é só pra CNPJ, né? Pessoas cadastradas aqui, tá? Frutíferas. Mais primaveras. Olha aí. Locatelli plantas. Olha aí. Mais outro aqui, ó. Grandão. Olha o tamanho disso. Olha aí. Que top, hein? Ó. Que top, pessoal. Olha o tamanho. Mesmo preço. R$2.500. Olha aí, ó. Tá vendo? Quinta-feira é bem tranquilo, ó. Olha aí. Vou mostrar ali. Acho que ali tem umas rosas do deserto. Acho que foi cá. Olha. Esse manito aqui tá 25. Né? Importante, pessoal, você se inscrever aí, tá? Ativar as notificações, que agora eu tô fazendo live. Eu fazendo live, assim que sair a live, o YouTube já te notifica. E aí você dá pra você acompanhar a live comigo. Olha aí, os Palmeiras Fênix. Você acompanhando a live, aí você pergunta pra mim que planta que você quer, que eu já vejo na hora pra você, né? Esse aqui é o Orquídea Bambu, ó. Que top, né? No Ceasa, acho que era R$15 ou R$20, né? Como aqui acho que tá na hora de almoço, acho que os produtores foi almoçar, né? Porque aqui fica tudo aberto, como vocês estão vendo, tá vendo? Bem tranquilo, ó. Olha aí. Ó. Mais cacto parafuso. Ó, frutífero ali, ó, caqui, ó. Tá vendo? Olha aí. Olha. Tá vendo? Olha essas que lindezas. Maçã Eva, olha aí, tropical, tá vendo? Só que tá tudo sem o preço, né? Caqui chocolate. O caqui chocolate é bom, né? Hã?
Uma Ruby Mel. É. Palmeira Fênix, né? No Ceasa era 120, aqui tá sem o preço. Olha, essa planta aqui é exclusiva. Essa aqui eu nunca vi no Ceasa, não. Olha que linda. Olha aí. Bem diferente, né? Bromélia Imperial. Olha o tamanho daquelas ali. Enormes. Tomate. Olha aí. Ó, tem hortaliças também, ó. Ó, tem aquela ali, ó, rubra. Essa aí eu tenho em casa. Agaves. Rabo de macaco. Olha que top. Deixa eu vir pra cá. Como vocês estão vendo, pessoal, tá vendo? Não, nem é bem tranquilo, né? Tá vendo? Pouco movimento, ó, tem as quadras, tá vendo? A, O, L, N, tá vendo? Bem organizado, tá? Eu acho que o dia de mais movimento aqui, eu acho que não é de quinta-feira. Acredito eu. Os crotos tá R$20, ó. Olha essa. Exótica, né? Peperonia melancia. Ó, tem dálias, alocácias. Aqui eu achei mais bacana é aqui, ó. O teto, tá vendo? Tem mais claridade, ó. Bem melhor que o Ceasa da capital. Que lá é uma laje, né? Ou seja, principalmente suculenta. Se ficar muito tempo aqui pra venda, ela acaba enxolando. Então, aqui que eu achei bacana, né? Olha, aqui impede as folhagens grandes. Olha o tamanho dessas aí, ó. Tá vendo? Olha. Olha o Instagram deles aí, tá vendo? Só seguir eles aí, pessoal. Só dá um pause no vídeo aí que vocês vão conseguir ver. Olha, as folhagens enormes. Tá vendo? Olha aí. Mais cactos aqui, ó. Olha esses cactos, meus amigos. Que top, hein? Olha os terrários, né? Ah, esse aqui é o cacto chileno. Tá R$30, ó. Mas se você reparar bem, ele tá meio encholado esse daqui, tá vendo? É que eu falo, se ficar muito tempo aqui, acaba encholando. Tem muitos arranjos aqui, hein? Vale super a pena. Olha aí. Top, né? Olha aí. Olha isso. Olha o tamanho dessas aqui. Olha isso. Isso aqui é um pulverizador que ele solta, tá vendo? Paisagismo e jardinagem. Olha aí o tamanho. Que top, hein?
Mas tem uns vasos espetaculares ali, vou estar mostrando para vocês. Olha aí. Olha isso, pessoal. Tá vendo? Eu achei os preços aqui meio... Algumas coisas mais caras, outras mais baratas, né? Mas achei algumas coisas que eu não vejo lá no Ceasa, né? Algumas plantas, né? O que, que vocês acharam? Esses aqui tem no Ceasa. Olha o tamanho desses vasos. Nossa, enorme. Olha isso. Bem bonito, né? Tem furos. Olha. Parece que é envernizado, né? Mas é de fibra. Olha isso. Tudo bom? Olha. Olha a variedade de vasos, meus amigos. Tem assim de porcelana, olha que bonitos. Esses aqui são bem mais caros, né? Olha isso. Top, né? Olha, aqui é enorme, pessoal, tá vendo? Como vocês estão vendo, olha aí. Tem de cimento também, olha que bacana. Olha que lindo esses aqui de cimento. Ó, é de cimento? É, ó, 150. Tem só um furo. O bom que tem o preço. É de cimento esses vasos aí. Olha aí. Esses aí é pra você colocar no lugar e não mexer mais, né? Olha o tamanho disso. Isso aí é pesadão. Aqui é bom fazer um canteiro, né? De plantas, olha. Jardim, só que isso aqui não. Tá sem um preço aqui, deixa eu ver. Deixa esse preço pra mostrar. É, se essa pequena aqui é 150, né? Essa aqui deve ser mais, bem mais caro, né? Bem largona. Olha isso. Esses aqui é pra plantar uma árvore, né? Só tem um furinho só lá embaixo. Diferente, né? Lá no Ceasa da capital não tem, não. Aqui tem um preço, ó. Ó, esse aqui é 430. Esse deve ser mais caro, que é maior. Olha as cuias, ó. Vamos mostrar as cuias. 32, 32, 46, 46, 60. Aqui é 120. Olha também essas cuias, 120 reais. Olha a minha mão, vocês têm uma noção. Ó. Vocês têm uma noção que é enorme. Gigantesco, hein? Mas esse aqui tá o preço, 540. Não é se plantar um pé de jaca aí, a raiz estoura ela, né? Com o tempo. É, com o tempo ela vai estourar. Mas esse aqui tá com preço, deixa eu ver. Matar a curiosidade do povo, ó. 650, pessoal, ó. Mas é, olha aí o tamanho, é mesmo. Olha aí. Mais alguns aqui. Olha que bonito esses aqui. É uns vasos mais lindos que os outros, hein, pessoal. Olha. Que top. Olha aí. Lógico, né, pessoal. Esses vasos não tem o que fazer. São caros, né. Ó, esse aqui acho que tá com preço, ó. 650. Tá vendo? Mas olha o tamanho deles. É, isso aí é mais pra dentro de casa. Mas esse aqui tá com preço também. 660, né? Esse é tipo porcelana, né? Esse aqui é 450. Porcelana, né? Olha aí. É isso aí, meus amigos. Curtiram a novidade aí do Ceasa Campinas?
Vocês querem mais vídeos assim do César Campinas? Trazer a parte 2? Vai depender de vocês. Deixa aí nos comentários aí. Se tiver bastante comentário, eu volto a trazer a atualização aqui pra vocês. Forte abraço, meus amigos. Até o próximo vídeo. Valeu! Fui!